Olá pessoal, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é a Pandinha Game e sejam bem-vindos a mais um vídeo de Slidério aqui do canal, galera. Vocês pediram e eu estou de volta. Confesso que esse jogo é super viciante, não sei se a gente vai dar as mesmas cagadas do que no vídeo anterior. Mas galera, se vocês gostam e querem ver mais esse jogo no canal, não esqueçam de deixar um like, que é muito importante para a divulgação do vídeo, ajuda imenso e me deixa mais motivada para trazer mais e mais desse jogo para vocês. E é isso aí, sem mais enrolação, vamos nessa, vamos começar. Galera, sempre seguindo em frente pro meio, porque é lá que a poesia rouba as massas e faz os seus milagres, ou suas cagadas, como sempre, né? Porque, galera, confesso que no vídeo passado eu tava meio eufórica, meio louca, mas esse vídeo aqui eu tô de boa, tô tranquila e lagou. Que isso? Desculpe-me, não, você lagou meu jogo, porque eu vou te dar desculpa. Que isso? Bora lá, galera, vamos pro meio. Ai, morre, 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 morre. Uhul. Eita, poxa. Eita, poxa, alguém vai morrer nessa treta. Nossa, nossa, só come, Padinha, só come, aproveita, aproveita a comida. Olha lá o cara, mano. Que isso, eu pensei que ele não ia morrer. Caraca, tá dando uns lag louco aqui, galera. Eu tenho que tomar cuidado, tá dando muito lag aqui, galera. Muito lag. Mas beleza, o importante é que a gente não morreu por conta do lag, né? Ah, não, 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 não. Não, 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 não. Meu Deus, galera, pera, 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 Padinha. Pera, lag! Lag não, lag, meu Deus. Ai, caraca, velho. Meu Deus, galera, com esse lag aqui, como que eu tô viva no jogo, me diz. E esse cara aqui que não come a massa? Vou comer, então. Nossa, galera, com esse lag aqui tá difícil, pessoal. A gente tem que dar um jeito de sair daqui. Sai, Jesus. Ai, meu Deus. Calma, Pandinha, só calma. Só calma. Meu Deus, galera, eu tô muito lagada, sério, eu tô muito lagada, velho. Como é que eu consegui 4 mil de massa com esse lag? Jesus, apaga a luz. Ok, bora, galera, pelo menos agora tamo monstro. Olha esse lag, cara, isso tá ridículo. Os caras vão me cortar lindo agora, não tem nem jeito. Nossa. Olha só, velho, eu tô muito lagada, galera. Se eu conseguir chegar a 5 mil pontos, vai ser muita sorte. Tá, eu não vou correr não pra não dar lag, mas não adianta, eu tô lagada. Nossa, o cara não morreu, mentira. Ah, full lag, full lag. Meu Deus. Meu Deus. Galera, 7 mil pontos, hein? A gente tem que bater mais de 9 mil pra bater o recorde. Nossa, galera, eu tô sendo vencida. Eu tô ganhando pelo lag, cara. Isso é uma coisa assim de louco, entendeu? Pessoal, pois é, às vezes a gente não consegue ser bom no jogo, entendeu? O lag não ajuda. Morre! Morre! Ah, o cara voltou. Mata, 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 mata. Mas... Nossa, galera, lagou, velho. Que droga. Opa! Eu quero essa treta. Eu quero comprar essa treta porque eu quero ver quem vai. Ah, não, por favor, eu não quero me perder. Ah, não preciso nem correr, nem acompanhar a treta pra comer. Vem, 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 vem. Nossa, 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 tô com lag, tô com lag, tô com lag, tô comendo, por enquanto tá dando certo. Tô comendo, galera, comi. Meu Deus. Meu Deus! Cortei, cortei. Cortei, galera. É, mesmo com lag, a Pandinha ainda faz essas cagadas. É, basicamente. Ok, e esse cara aqui correu pra caramba, hein? O bicho correu, galera. Vocês têm ideia do bicho correu. Eita, poxa. Aqui o negócio tá feio pra nós, galera. Vamos sair daqui. Agora que eu percebi, a gente tá bem no meiozinho, né? É aqui que a treta acontece. Poxa, galera. Eu queria tanto bater o recorde. Mas não vai dar. Sabe por que não vai dar? Porque não vai dar, galera. Vai, conta! Conta! Ah, não deu, velho. O cara manjou muito agora. Oh, que isso? O cara chegou... Nossa! Velho! Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Ah, lagou! Não, pera, pera. Eu tô lagada, galera. Não vai dar pra disputar com o cara. Estou muito lagada, velho. Que pena. Se eu não tivesse com esse lag, hein, galera? Tô meio triste. Ah, não! Não, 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 não. Calma, calma, calma. Por favor, acaba esse lag, velho. Ai, meu Deus do céu. Esse cara quer porque quer me pegar, galera. Eu vou dar trabalho pra ele, peraí. Nossa, nossa. Olha, olha. Eu vou empurrar o dele que eu não sou besta. Uma hora você vai morrer, cara. Eu vou ver você morrer.
Ai, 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 ai. Ele vai cercar. Não, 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 não. Deixa esse cara cercar, não, mano. Deixa esse cara cercar, não, velho. Oxi, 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 oxi. Oi. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Eu tô com muito lag, galera. Nossa senhora, eu tô com muito lag. Vocês têm noção. Ai, caraca. Beijei o cara ali. Beleza, beleza. Já vou comendo aqui. Esse cara tá chato, mano. Que saco. Estou vivendo. Não sei como, mas eu estou vivendo. Vamos pegar aqui. Mesmo com o lag, galera, dá pra jogar, entendeu? Não com tanto lag. Tem vezes que eu pego uns lag que é ferrado. Aí não dá não, né? Aí não tem quem consiga. Ai, meu Deus. Tem que tomar muito cuidado aqui. Calma, pandinha. Sem exageros. Não vai comer comida que os outros vão na louca comer, né? É, cara, você matou ele e eu comi, né? Desculpa. É assim, cara. Nem sempre a gente pode comer tudo que a gente compra, né? Às vezes a gente deixa lá um biscoitinho. Aí vem alguém da sua família e come, né? Eu não vou vacilar com esse cara, não. Não vou mesmo. Ele vai correr. É, não é besta, não. Ele vai correr. Ok, galera. Vamos ficar de olho. Olha esse branquinho, velho. Olha esse... Nossa, mano. Ele vai cercar, galera. Galera, olha o tamanho desse cara, mano. Ele vai morrer. Morre! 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 Please, por favor. Só pra mim comer um pouquinho. Eu estou com tanta fome. Meu Deus. Vou ficar perto dessa treta que eu só sei que alguém morre. Sempre alguém morre, galera. Então a gente só fica aqui espreitando a treta. Só no meiozinho, entendeu? Só no meio. Meu Deus, aqui é guerra entre grandes, hein? Olha o tamanho desses caras. Que loucura. Ai, que triste. Ninguém morreu até agora. Ninguém morre nesse jogo. Morreu. Ah, galera. Aqui é Macumba Pandástica. Você tá pensando o quê? Nossa, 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 nossa. Mil vezes. Nossa, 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 nossa. Outra vez. Nossa, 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 nossa. Ih, caraca. Circulei. Circulei. E morri! Não. Você é burro, cara. Que loucura. É, galera. Está se repetindo. Está se repetindo, galera, do vídeo passado. É aquele famoso dilema. Quem muito quer, nada tem. Pois é. Nossa, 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 nossa. Galera, é assim. Eu faço umas cagadas, pessoal, porque, tipo, eu tô muito lagada. Vocês têm noção. Na verdade, vocês têm noção, não sei porque vocês estão vendo. Mas, tipo, eu tô muito lagada, velho. Muito lagada. Eu já vou pegar aqui. Ok. Eu não vou ficar correndo que nem uma louca, né, pessoal? Morre, morre, morre. Ok, pessoal. Já estamos muito bem. 2.000 de pontos. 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 Ah, trouxa. Ai, meu Deus. Ele vai querer me matar de novo. Ele vai querer me matar, galera. Eu vou ficar perto. Nossa! É assim que é a vida, cara. Quem muito quer, nada tem. Você entendeu? Oxe, pandinha, tá fazendo milagre. Com lag. Muito lag, galera. Muito lag. Ai, meu Deus. Nossa. Nossa. Não, PewDiePie. Nossa, o PewDiePie quase me matou, galera. Meu Deus. Que droga. Eu tenho uma raiva desse lag. Eu não paro de correr. Vou tentar matar ele. Droga. Do que eu aproveitei por ter matado o cara dentro dele? Nada. Por quê? Porque eu sou uma anta. É, ué. Vai morrer! Nossa, galera! Ah, moleque! Galera do céu, não brinca com a pandinha, galera. Não brinca com a pandinha. Sabe por quê? Porque eu sou pandinha. Ai, pessoal. Ai, ai, pessoal. Não brinca com a pandinha, galera. É sério. Eu não sou macumbeira, mas eu prevejo o futuro, pessoal. Ai, eu prevejo o futuro. Ah, obrigado. Obrigado, cobrinha. Obrigado. Só não me mata, por favor, né? Você me deu comida, mas não me mata, né? Eita, como eu tô lagada, galera. Eu tô muito lagada, velho. Eu nunca vou aproveitar a minha vida de minhocão, porque eu nunca serei um minhocão. Eu serei o minhocão. Nossa, essa aqui eu vou correr. Essa aqui... Meu Deus, essa aqui eu também vou... Não, pera. Não, pandinha, pera. Meu Deus.
Tá, pelo menos eu comi um pedacinho, né? Fazer o quê? Corre, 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 corre. Deixa eu pegar aqui também. Galera, 5 mil, galera. Se ficar assim, vai ser bom. Se ficar assim, vai ser bom, galera. Vamos sair daqui, pessoal. Vamos sair daqui, vamos sair daqui. O rank é 9 mil ali, o rank 10, né? Porque o primeiro é 17. Quando você tá assim, eles vêm e te comem. Ó, 6 mil, galera. 6 mil. 6 mil. Mesmo com lag, galera, pandinha ainda faz milagre, eu tô dizendo pra vocês. Olha esse anão, velho. Que ousado esse tal de Dudu aí. Galera, mesmo com lag, eu fiz um milagrinho. Diz aí. Fiz um milagrinho. Porque eu sou assim. É. Tá. Tá tranquilo. Tá favorável. Será que eu faço 7 mil? Ah, não dá nem pra cercar os caras, velho. É, pessoal, eu vou ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se gostaram, já sabe, deixa o like. Se possível, também adicione aos favoritos pra ajudar na divulgação. É muito importante, galera. Bora lá, deixa o seu like aí. Diga o que vocês acharam, se vocês querem mais. Eu vou tentar trazer, mas não é sempre que eu consigo trazer, galera. Vocês viram que esse vídeo eu consegui jogar, mas com lag. Tem dia que tá pior do que isso. Acredite se quiser, tem dia que tá pior do que isso. Mas é isso, pessoal. Eu vou ficando por aqui. Um beijo, um abraço e até mais. Tchau, tchau.